O gigante morto. Por que a serpente nos deixaria aqui? Olha! A bruxa. Freya. Ela ainda é confiável, né? Até temos certeza. Fique longe. A serpente do mundo? O que aconteceu? Pensamos que você saberia. Você está longe de casa. Estou procurando meu filho. Vocês dois me ajudaram a ver melhor as coisas. Você não sabe onde ele está? Não. Mas os bosques e campos falam seu nome. Sei que ele está aqui em Midgard. Quando viu por último? Faz tempo. Antes até de você nascer. Por que está tão longe de mim? O que foi? Aconteceu algo. Ali! De novo esse cara, velho. Eu imaginei que se machucasse aquela cobra, acabaria atraindo vocês dois. Vocês têm ideia, alguma ideia do que me custaram? Caraca, ele que tava dando porrada na serpente, velho. O cara é forte também, hein? Meu filho. Eu estou aqui. Não fuja. Eu não vou sair daqui, mãe. Caraca, é filho dele. Sei que continua com raiva. Filho dela. Sei que o que você sente não mudou, mas eu quero. O quê? Como eu me sinto? Como eu me sinto? Eu passei os últimos 100 anos sonhando com esse momento. Eu ensaiei tudo o que eu queria te dizer, cada palavra, para você entender exatamente o que roubou de mim. Mas agora eu entendo. Eu percebi. Eu não preciso que você entenda nada. Eu não preciso mais de você. Não, pra trás, Kratos. Você não tem a ver. Esse caminho... Vingança... Não vai te trazer paz. Eu sei. Você... Depois eu cuido de você. A família primeiro. De novo. Vai ser treta. Vamos de machado? Tem que ir, por favor. Não, ele vai me ouvir. Vai, vai essa luta. Vai nada, velho. Caraca. Me escutem, vocês dois! Não vou machucar vocês, mas parem com isso! Bem, filho. Toma! Você é isso da magia! Ai, eu te odeio! Volto! Filho, bem que ela te ajuda até. Por favor, vamos consertar isso! Vamos com o seu sangue! Falei pra parar! Rosto! Vai cortar o bagulho. É melhor você se virar, garoto. Não vai ser bonito.
Não vou deixar você machucá-lo. Não, garoto. Certo. Pare. Não. Atreus. Está sangrando. Respire, garoto. Respire. Já era, garoto. Não é meu sangue. Não? Caraca. O que é isso? Eu tô sentindo. Já era? Eu posso sentir tudo. Ele ficou vulnerável? Que ele ficou? Ele ficou humano, é isso? Quer matar a gente? Não. Pode ouvir o vento? Estamos nos movendo. A flecha! Baldur acertou o Visco? Na alça da Aljava, sim. O Visco feriu ele? Freya disse que era maligno. Ele não foi só ferido, quebrou o feitiço. Ele pode morrer. Creio que sim, a memória está voltando. Agora ele se lembra. John Ribeiro, valeu pelo seu like, velho. Seja bem-vindo aí na live, mano. Vamos ver se a gente consegue finalizar o Olha Fora. Não sei se vai ser possível, mano. Ela tá controlando aquela coisa? Fiquem fora disso! Eu posso falar com ele! Não, mulher! Não pode! Ele quer te matar! Até agora fodeu. Você não pode me deter! Ninguém pode! Tá nessa direção. Cadê ele? Ele pode me matar! Eu vou protegê-lo! Não vou deixá-lo morrer! Que comovente! A voz tudo dele tá vindo isso vai acabar logo! Ali!